Estamos de volta com a Lerje Entrevista, hoje com o Mauro Quintais, o super carnavalesco, super campeão, esse ano, tendo o prazer e a honra de ser o escolhido da Porto da Pedra. Então, Mauro, nós fomos para o intervalo e nós comentamos sobre a sua equipe, né, e esses braços direito e esquerdo que foram nessa pesquisa minuciosa. Conta um pouquinho das novidades possíveis de serem contadas para os nossos foliões. Nós estamos no grupo de acesso, então você tem menos carros, né? Uhum. E com toda essa crise financeira e também com a pandemia, os carros foram diminuindo, as escolas diminuíram as quantidades, tanto o grupo especial quanto o grupo de acesso. O nível do grupo de acesso hoje em dia é muito alto, são escolas muito, muito fortes que vêm brigando aí. Então, quando você tem menos carros, você tem menos possibilidade de você contar o enredo. Você, e o carro alegórico, na verdade, é um grande cenário, né? À frente vem os componentes, que são os atores, e fechando o setor vem o carro alegórico, que é o grande cenário. Então, a gente trabalha com três cenários, né, que são três carros alegóricos, e a gente chama de tripé, que na verdade não é um tripé, é um quadripé, que é uma peça menor que divide o setor. E a escola vem dentro das condições dela. O que é importante, acho que o carnavalesco, é entender as condições da escola para que ninguém fique frustrado. E aí você faz um projeto muito grande, você acaba se frustrando, porque você fala, poxa, não consegui fazer. E a própria escola também entra num processo de, ah, não dá para fazer, vamos puxar ali, vamos puxar. Então, você tem que trabalhar sempre, ombro a ombro, com o seu presidente, com o seu diretor financeiro, né? Nosso caso lá é o presidente Godzilla e o presidente de honra, que é o Fábio Montebello, ele que me dá o suporte lá no trabalho. Então, é sempre importante, a cada passo que você dá, você mostrar o projeto. Olha, dá para fazer? Dá. Então, vamos embora. Vamos caminhando passo a passo, né? Então, é isso que vai ser colocado. Eu não sei ainda que se vai ter alguma grande surpresa, se vai ter alguma coisa diferente. O importante é garantir a pontuação. Né? Eu faço um carnaval em cima dos quesitos, né? Você tem aí, a experiência, né, Mauro? Você tem muita experiência, então isso acho que conta demais. Às vezes, vamos botar um movimento aqui, uma escultura que se movimenta, mas aquilo pode trazer risco para você, tipo a escultura não se movimentar, a escultura quebrar de alguma maneira. Então, você procura evitar e você faz o básico, né, para garantir a pontuação e aí você acendeu o grupo especial. Eu aprendi isso em São Paulo, porque o critério de julgamento de São Paulo é bem diferente do Rio. São Paulo é muito rigoroso, então se você tem um boneco que risca o olho e você descreve lá na pasta, o boneco vai piscar o olho. Se o olhinho dele não piscar, você perde o ponto. Então esse rigor do Carnaval de São Paulo, que eu participei por 5 anos, só nessa última temporada, mas já tinha participado antes, então me deixou um pouco ressabiado com relação a você fazer só aquilo que você tem certeza que vai dar certo. E assim também eu faço com alegorias, com fantasias. Você tem que estar alinhado com a direção da escola. Eu acho que a sua experiência associada a essa serenidade que você transmite é do alto da sua experiência, que eu já comecei a frase falando isso, né? E também você ter tido a oportunidade de participar de todos os grupos, além do Rio de Janeiro, que é a meca do carnaval, né? Vamos, apesar da gente respeitar São Paulo em tudo, mas o Rio de Janeiro é a meca. E aí você ainda foi lá beber na água de São Paulo, que tem mais, realmente, eu concordo com você, assim, disciplina, né, eu diria. E ainda ter tido a oportunidade de ir para o exterior, porque eu estou sabendo aí que você foi fazer um carnaval no Canadá e que ainda por cima era beneficente. Conta um pouco para a gente disso tudo, Mauro. Pincela aí. Não só o Rio, mas São Paulo, Canadá, como é que foi? Onde se deu esse carnaval? Como é que foi o convite? Conta para nós. O Canadá foi um presente, né, do Howard, né, Howard Garlic, que promovia esse evento lá. Então, ele trazia as pessoas do Rio de Janeiro, bassistas, ritmistas, cantores, mestre porta-bandeira, e lá ele montava um mini desfile. Né? Não era tão mini assim, era indoor, que era um desfile beneficente da Ana Maria, e essa verba era toda revertida para a caridade. Então, eu tive essa oportunidade durante 3 anos, passar um período no Canadá, criando aí as alegorias, que eram alegorias pequenas, né? Porque era um carnaval indoor,
Mas foi muito bom você poder viajar, você poder conhecer gente diferente, né? E no final o Milton Cunha também agregou o projeto, né? O Milton meio que virou diretor artístico do projeto. Então, era um projeto de muito sucesso que infelizmente acabou, mas deixou aí umas marcas bem interessantes, né? Com relação à minha carreira. É aquela coisa do improviso, né? Porque você mandava daqui do Rio entre aspas, as sobras do carnaval que você escolhia aqui, e lá você tinha que montar pequenas alegorias. Então, era muito interessante essa coisa do criar, do fazer, do improviso, né? E foi um grande sucesso a minha passagem lá, que eu tenho certeza que eu dei uma cara nova para os carros alegóricos. E entrou para a Fora isso, história. e fora isso, em termos de viagem, né, você vê, o carnaval me proporcionou grandes viagens, né? Através do Maurício Matos, durante 2 períodos eu fiz uma viagem de conhecimento, de estudo, né, workshops, tudo isso. O Maurício promovia essa premiação, com os 5 primeiros carnavalescos do Rio e os 2 primeiros de São Paulo. Foi assim uma viagem maravilhosa pela Disney. A gente fazia backstage da Broadway, a gente tinha encontro com empresários, com figurinistas. Foi uma coisa maravilhosa através do Maurício Matos. E pela Tijuca eu fui para a Suíça, vê se pode. Na Tijuca eu fui para a Suíça, fui para os Estados Unidos, enfim. Então o carnaval me deu essas viagens assim bem interessantes. E quando você faz uma viagem dessa, por exemplo, a gente fez um carnaval sobre a música americana e fomos para New Orleans. Então você está na meca da música, né? Você está dentro Do da coisa blues. pulsante da blues, né? Então você está dentro daquela coisa, você está vivenciando aquilo. Então o importante é isso, o resultado dos enredos, eles são positivos quando você tem essa oportunidade de fazer. E o carnaval me proporcionou muita coisa bacana em termos de viagem. E eu tenho certeza que você também deixou um tanto grande de brasilidade, tanto em New Orleans quanto no Canadá. E eu fiquei aqui curiosa de como, o que seria um carnaval indoors? Quando você falou, não, mas lá o carnaval é indoor. O que é isso, um carnaval indoor? Explica pra gente. É que você tinha um centro de convenções, né, no Canadá, e esse centro de convenções era um baile de luxo, era um baile de luxo, as mesas, as cadeiras, os espaços eram vendidos por valores bem, bem altos por ser um evento beneficente. E o hall montava assim uma passarela, tinha uma banda brasileira, né, que ia alimentando a alegria do baile. Em um determinado momento, a gente passava com os carros alegóricos desfilando, e aí começava a porta-bandeira. O Raul sempre escolhia rapazes bonitos e moças bonitas para poder compor o elenco, sempre trazia um artista ou outro para poder dar destaque. Então, era muito legal. Era o ponto alto do baile, era justamente o desfile, né? A passagem dos carros alegóricos. E você Então, era sabe, você feito assim. tocou em New Orleans, eu sempre tive essa curiosidade, porque quem tem uma oportunidade de viajar e escutar falar do Mardi Gras e tal, e as pessoas acham que carnaval. Agora, tem-se a sensação de que quando você fala a palavra carnaval, você está diretamente relacionada com o Brasil e, sobretudo, com o Rio de Janeiro. Ah, não. Quer dizer, não. Então, a sua experiência é lá eles têm o carnaval deles, né? Que quase nada tem a ver, porque parece que tem uma tradição de contas escolares, não é isso? Sim. É bem diferente, né? Eu já fiz um enredo que falava do carnaval dos carnavais, né? Que eu falava de New Orleans, falava de Veneza, Trinidad e Tobago, eu falava do carnaval de Nice, né? Isso na Porta da Pedra também, chamava-se Carnaval dos Carnavais. Falava o Carnaval da Bolívia, né? A Endiablada, a Boliviana. Então, o Carnaval está pelo mundo todo. O Carnaval está pelo mundo todo. Mas, sem dúvida nenhuma, o nosso Carnaval, né? E principalmente o do Rio de Janeiro, tem as suas características próprias, né? É um Carnaval mais aconchegante, né? Eu comparando o Carnaval do Rio com o de São Paulo, o Carnaval do Rio é mais aconchegante, você está mais perto do componente, você tem o calor humano. São Paulo é um pouco distante, né? As arquibancadas são distantes. Eu acho interessante que é o mesmo projetista, é o mesmo arquiteto, né? O Niemeyer. As duas obras, elas são muito diferentes. Eu não sei se isso foi proposital, porque o Sambódromo de São Paulo, infelizmente, ele é um pouco frio, né? No sentido do calor, de você ter a proximidade do público, das pessoas. E o público de São Paulo também é muito diferente. Aqui no Rio, você entra, você se sente abraçado, né? Você tem as pessoas perto de você, você
pode passar pela avenida, as pessoas chamam o seu nome. Então, eu acho que o Rio, ele é mais aconchegante. E durante esses 5 anos em São Paulo, eu senti um pouco falta disso. Eu fiquei muito sozinho, fiquei muito sozinho, senti falta desse aconchego, e isso acaba refletindo no trabalho. Agora, o Mauro, como que você consegue manter? Eu já toquei acho que 2 vezes nessa parte da sua calma, da sua serenidade, você nem reage. Isso está me chamando muita atenção. Quando eu estou bastante acostumada a entrevistar carnavalescos, né? E você tem essa temperança, essa coisa assim, quase que budista. Como que você consegue manter essa tranquilidade, essa paz, sendo o comandante do maior show da terra, quer dizer, dentro de um barracão, tendo que lidar com orçamento, com material e com a parte mais difícil que é com as pessoas, né? Que as pessoas são maravilhosas, encantadoras, mas você depende 150% delas, da performance, né? Da atitude, da parte emocional delas, e você é o capitão da nau. Como é que É você verdade. consegue isso? Conta pra gente, ensina pros outros carnavalescos, porque quando eu entro num barracão, que eu vou fazer uma matéria, é aquela coisa que é correria e tal, e fala, e você com essa paz, essa coisa zen budista, como é que pode? Ensina pra gente. É Eu acho que experiência? É experiência? é isso que eu ia É falar. muito estandarte de ouro? Eu acho que eu adquiri essa serenidade aparente, né? Uhum. Por conta mesmo da experiência, né? Porque eu não era assim. Eu fui me moldando, né, Ah, então através tá dos anos. bom. Você vai mudando, você vai entendendo que você depende daqueles funcionários que estão no barracão, então você precisa chegar perto deles, você precisa ter uma proximidade. E eu gosto de fazer isso, de saber dos problemas deles, como é que está a família, se eu posso ajudar em alguma coisa, porque são eles que vão te dar o suporte na hora do sufoco, né? Então, se você é um carnavalesco que você agressivo, sem diálogo e reage de uma maneira um pouco diferente do que o seu funcionário espera, né? Na hora que você precisa do funcionário ali, na hora que você está no sufoco de avenida, pega isso para mim, vamos fazer isso aqui, gente, vamos fazer um mutirão aqui agora. Ele vai dizer, pô, o cara me tratou mal o ano todo, agora quer que eu faça um mutirão? Não vou fazer. Então, por isso que eu faço questão de manter os funcionários sempre no meu aconchego, chegar perto, conhecer a história de cada um, sentir a caminhada de cada um, se possível ajudar, né, dependendo do que seja, e trazer para perto. Então, isso adquire um tempo, entendeu? Porque não era assim. Não era assim mesmo. Eu fui mudando muito com o decorrer do tempo, né? Acho que também depois que você tem filho, né, você se torna uma referência para o seu filho. E meu filho nasceu na época que eu estava no Salgueiro, né? Meu filho é fruto do meu trabalho no Salgueiro. Então, tudo isso vai mudando a gente vai mudando, né? Feliz é aquele que consegue mudar, né, Cláudio? Lógico, Né? nós somos Então. seres em eterna transformação até o último dia, concordo plenamente com você. Agora, vejo que pós 8 vitórias, né, no grupo de Hoje acesso, chamado no grupo, hoje é chama porque CLU. muda. Então, após 8 vitórias e após vários estandartes de ouro e após um filho, que é a parte mais cara da vida, né, que é a parte melhor, eu acho que você adquiriu essa serenidade. Então, Mauro, se a gente, você tocou aí em assuntos bem importantes, né, da parte emocional de saber cuidar do seu funcionário, porque realmente é esse mutirão, né? Eu acho que talvez isso que faça a diferença, porque você toma o seu tempo para pegar esse humano que te habita e reconhecer o humano que habita o seu funcionário. Dessa forma, você consegue fazer essa grande família que, em última análise, é responsável pela vitória, né? E pelo balé que você orquestra ali, onde for, que seja no Rio, na Marquês de Sapucaí, ou em São Paulo, no Canadá, ou em New Orleans, pelo mundo afora, não é isso? Não, sem dúvida nenhuma, Cláudio. Repito, isso eu adquiri com a experiência, né? Então, o funcionário que vai comemorar uma vitória é o mesmo que vai te consolar numa derrota. Então, é importante tê-los perto, é importante conhecer cada um, o perfil de cada um. E eu faço esse trabalho, é uma coisa minha, uma coisa pessoal, né? Uma coisa de atitude profissional dentro do espaço de trabalho. Que você passa muito mais tempo ali no barracão do que Do que com a aqui, com família.
com a família. Ainda mais quando eu estava em São Paulo, então, era muito distante. Agora, quem te assiste agora e tem esse sonho e que fala, pô, eu quero um dia ser o Mauro Quintais, eu quero um dia poder ser um grande carnavalesco reconhecido internacionalmente. Qual é a dica que você tem para dar? Porque além de saber muito de estética, de belas artes, ter uma cultura enorme, o que mais e ter essa temperança, né, conseguir assim cedo entender que o outro é tão importante quanto a si mesmo, né? O que mais que você pode dar de dica para a pessoa que te olha e fala, nossa, eu quero ser igual a ele, te olha assim para cima? Eu acho que você tem que adquirir conhecimento. Isso é importantíssimo. Você não pode se jogar numa carreira de carnavalesco, né? Até porque as oportunidades cada dia são menores. Porque você tem hoje aí toda uma geração de novos nomes, né? Leandro Vieira, enfim, uma série de pessoas que estão aí no carnaval. O Gabriel Haddad, o Bora, enfim, tanta gente, João Vitor, André Jacques Vasconcelos, tanta gente que veio aí, Jorge Silveira, que eles vieram dessa geração da Escola de Belas Artes. Então, o perfil do carnavalesco mudou muito hoje em dia. E todos eles têm uma carreira acadêmica importante. Essa carreira acadêmica fez com que eles se destacassem dentro do cenário carnavalesco. Né? Então, a minha geração de carnavalesco não tinha muito essa preocupação acadêmica. Do doutorado, né, do mestrado, desse tipo de coisa. Embora a gente tenha aí grandes nomes que foram aí laureados com esses títulos. Então, mudou muito o perfil do carnavalesco. Mudou demais. Então, acho que hoje em dia quem quer ser um carnavalesco, né, quem tem essa, tem que ter uma pitada de sorte também, porque eu dei muita sorte de ter trabalhado com dois grandes nomes da época, que eram o João Trinta e o Max Lopes. Então, isso já me deu um grande incentivo e me apresentou ao carnaval de uma maneira. Eu fui muito bem credenciado através desses dois ícones do carnaval. Então, o que se um pouquinho de sorte, né? E repito, competência, entendimento, aplicação de métodos que você acha que vai dar certo, você tem certeza que é brigar pelo seu projeto. No caso das Baianas de Espelho da Mocidade de Padre Miguel, eu tive que brigar pelo projeto, porque ninguém acreditava naquilo. Era uma coisa muito simples que, no entanto, deu um visual muito interessante na vida. Então, se você acredita no projeto, você tem que vender dessa maneira o projeto, vender bem o seu projeto e esperar o resultado. Agora, eu acho que dedicação e fundamental você tem o estudo. A parte acadêmica hoje no carnaval é muito importante. Não basta você ser um aderecista. Eu não sou um excelente aderecista, trabalho como aderecista. Agora, isso não credencia um aderecista a ser um carnavalista. O carnavalista tem uma função muito mais ampla do que só fazer um adereço. Ele representa a escola, ele participa de debates, ele tem um papel político dentro da estrutura do carnaval, ele usa o carnaval como lugar de fala. Então, hoje em dia, o carnavalista tem que ser uma pessoa antenada, de vasto conhecimento. E não só técnico, como artístico também. Então, além dessa personalidade, né, de você poder se sustentar em todos os sentidos, culturalmente, e você ter esse estofo, você adendaria essa grande pitada de cultura, né, e a personalidade de poder, como você exemplificou, bancar o espelho de plástico das baianas. Agora, não existe universidade para carnavalesco, né? Falar, não, eu quero me formar nisso, embora seja uma láurea isso, porque é toda, meu Deus, ser um carnavalesco é ser uma pessoa absolutamente quase que completa, né? Você tem que entender de tudo, de política, de estética, de ser humano, de psicologia profundamente. Agora, para se formar, tem que estar ali, se diz o chão de fábrica, no caso do carnaval, é o chão do barracão, né? O Não, sujeito tem sem que estar no dúvida. chão do barracão, não é isso? Você tem que vivenciar. Agora, existem cursos, sim, você tem curso de gestão de carnaval, você tem vários cursos, as faculdades hoje em dia entenderam que o carnaval é uma vertente cultural muito importante e que atrai muita gente, né? Acho que um dos responsáveis por isso foi o Milton Cunha. O Milton Cunha foi sempre um incentivador um carnaval acadêmico, né? Do ensino do carnaval mesmo, seja o ensino técnico, né? O curso de gestão de carnaval, uma série de coisas.
Então, Que se não você procurar, você substitui o vai chão. conseguir, sim. Que não substitui o chão do barracão, né? Que essa é a Não, questão. não substitui. Não substitui. A vivência é importante em todos os, acho que em toda profissão, né? A vivência, né? O você pegar, né? A coisa do você fazer, o fazer, né? O fazer é muito importante. E isso envolve tudo, repito, o teu pessoal, a tua mão de obra, a tua vivência no dia a dia. E nós que já passamos por sufocos em barracões de madeira, em pavilhão de São Cristóvão, essa coisa que vem, né? Comemos muito arroz com ovo, só tem arroz com ovo hoje, então a gente comia só. E hoje em dia você tem uma fábrica do samba em São Paulo, você tem uma cidade do samba no Rio de Janeiro, que te dá uma estrutura, um conforto, né? Uma sala. A gente não tinha nem sala às vezes, né? Então a gente vem criando aí, a gente vem criando essa personalidade carnavalesca, conhecendo o lado bom e o lado ruim do processo. Olha, eu quero que você deixe aqui o seu canal, porque eu estou sabendo que você é apresentador de um programa do YouTube. A gente tem um minuto aqui dessa fera, né? Desse gigante do carnaval. Quem for apaixonado por você e quiser ter um contato contigo, esse é o caminho, assistir você. Você deixa alguma referência ali no seu canal, esse programa de super sucesso que você tem apresentado aí ao longo do tempo? É, Cláudia, eu não sou assim um grande apresentador, mas eu tenho um talk show no YouTube chamado Quintas com Quintais, que a gente sobe um vídeo toda quinta-feira. A gente já está na sétima temporada, né, onde eu entrevisto nomes do carnaval que vêm elucidar essas dúvidas, que vêm trazer luz para essas crianças, desses rapazes, desses jovens, dessas meninas que querem conhecer um pouco mais do carnaval. Então, o objetivo do meu programa é esse. Eu trago desenhistas, trago figurinistas, projetistas, grandes nomes do carnaval, administradores. Então, eu vou mostrando um pouco dessa trajetória, né, desse interesse das pessoas através das entrevistas que eu faço. E quem quiser me achar, é só lá no Instagram, Mauro Quintas Carnavalesco, eu vou estar lá respondendo a todo mundo com o maior prazer, como sempre fiz. Que alegria. Mauro, obrigada por essa entrevista tão alegre, que me enriqueceu tanto. Eu tenho certeza que enriqueceu a todo mundo que nos acompanha aqui em casa. Olha, aqui é a TV Alerj, é a sua casa. Sempre que você tiver novidades, sempre que você quiser voltar, as portas estão abertas, tá? Eu que agradeço, em nome da Porta da Pedra, do presidente Fábio Montebello. Um prazer estar com você aqui, Cláudio, mais uma vez. E espero voltar para poder contar um pouco do nosso campeonato, quem sabe. Estou aguardando, hein? Até a vitória. Um beijo, Mauro. Obrigado. E obrigada a Tchau. você que nos acompanhou aqui no Alerj Entrevista, nessa super oportunidade de estar com Mauro Quintais, esse cara super campeão, criativo, inteligente, que ainda por cima acopla essa serenidade toda. Fiquem com Deus e até o próximo programa.